Amigos que acompanham o canal Lobo da Mata, muitíssimo obrigado. Hoje estamos aqui na base número 1 novamente, devido ao tempo de chuva, meus irmãos, que está chovendo muito aqui na região. Então a única base que eu possa vir de moto é essa. As demais não tem como chegar devido a muita lama e barro, né? Então estamos aqui hoje, trouxe umas coisinhas aqui para a gente fazer. Trouxe um bacon, uns ovos ali, vou fazer um lanchinho e vou curtir essa tarde. Não vou armar o toldo ainda, porque o tempo está meio nublado. Se caso chover, eu armo o toldo. Vou passar algumas horas, não vou pernoitar. É apenas umas horas de descanso, curtindo os cantos dos pássaros aqui. Então, se caso for chover mesmo, eu monto o toldo. Amigos, essa planta que vocês estão vendo aqui no vídeo, né? Eu conheci quando eu era criança, a gente brincava com isso aqui, chamava de galinho. Aí deu umas pessoas, né? Uns amigos comentou no canal que essa planta, esse cipó, né? É conhecido como mil homens. Ele é uma planta medicinal. Eu não sabia que era medicinal. Comentaram no canal há uns tempos atrás, né? Quando eu filmei ela também. Então a gente conhece, é conhecida como mil homens. Uma planta medicinal. Não sei para que serve. Mas é bonita, hein? Eu brincava quando era criança, chamava de galinha. Parece um galinho, né, pessoal? Olha só. Rabinho. Ali o bico, ó. Muito bacana a natureza, hein? Amigos, vamos fazer um cafezinho gostoso, moído na hora aqui, pozinho aqui, ó, feito no meu moedor. Depois a gente vai
fazer ele na cafeteira. Só que antes, meus irmãos, eu vou fazer um lanchinho para a gente comer, né? Tomar junto com esse café. A gente comer junto para a gente degustar essas guloseimas aqui. Então acompanha aí que né, vamos fazer o nosso, primeiramente, o lanche. Valeu, meus irmãos. Olha, hoje é uma terça-feira, janeiro. Pensa num calor. Olha, a mata tá quente. O rio tá bonito, tá cheio. Mas o calor, ó, tô suado. Tá colada a roupa no meu corpo. Então vamos começar a fazer o lanchinho aqui. Acompanha aí, pessoal.
cebola e o tomate, eu vou colocar depois, né? Eu vou dar uma fritada no bacon primeiro, para que ele solte uma gordurinha, né? Depois a gente coloca a cebola e o tomate. Esse tomate é o italiano. O tomate é muito bom. Umas coisinhas que tá bom. É só um lanchinho que eu vou fazer, pessoal. Coisa rápida, né? Só vou comer esse pedacinho que gosta de tomate com sal. Esse é o sal do Himalaia. É um sal muito saudável, né? Não faz tanto mal para a saúde. Que delícia! Vamos colocar tudo nesse prato. A gente não está ocupando muita coisa, né? Beleza. Vamos preparar aqui o nosso fogareiro. Derreter um pouquinho a gordura. Justo hoje o bacon tá bem magrinho. Mas sem problema. Oh, cara, caiu um pedaço aqui. Vou baixar um pouquinho esse fogo. Até estralando. Amigos, tomate, tudo é gostoso, viu? Ó, o tomate tem uma aguinha que sai dele, já vai ajudar a gente a dar uma cozinhada na cebola. E o bacon vai soltando a gordurinha. Quando é um bacon gordo, então dá bastante gordura, mas magro não dá não. Eu vou colocar um ovo aqui no meio. Acho que dois é muita coisa, né, pessoal? Só pra mim é muita coisa. Tá vendo? Já tá melhorando. Uma pitadinha de sal, coisa mínima, hein? Porque o bacon já tem sal. Preparar esse lanche, porque embora seja calor, no mato dá fome. Então vocês que vai pro mato aí, leve coisinha mais leve em tempo de calor, né? Tipo um miojo, fazer uma coisinha mais leve, ou um lanchinho. Pouquinha coisa, meu irmão. Você faz coisas rápidas. Escutando um barulho no mato ali. Aqui tem muito bicho. O duro é filmar eles, né?
pessoal, eu vou colocar também, que eu gosto muito de colocar, tá? Essa mesinha tá muito apertada aqui com maçã mesmo. Um pouquinho de pimenta do reino, certo? Quem gosta de pimenta do reino, eu gosto. Vou colocar um pouquinho de coisa, tá, pessoal? Não fala muito não. Que cheirosa, hein? Pensa numa pimentinha cheirosa. Que é bom, viu? Eu gosto. Tá com saudade do mato, meus irmãos. Só que não tinha como vir. Muita chuva. E a chuva é bom, né? Chuva é uma bênção, né? Mas a gente tem que... Não tem como vir. Moto, não tem jeito de vir. E o mato tá tudo molhado. Os peixes estão pulando, escutando os barulhos na água lá. Eu vou pegar um curimba, meu irmão. Deixa eu abrir a pesca. Eu vou fazer ele assado na fogueira, na grelha. Eu armo uns anzóis com massa, que o curimba pega com massa, massinha e tripa de frango. Você pega uns pedacinhos de tripa de frango com groselha, você põe a massa e mais a tripinha. Quando eles estão subindo ali no poço, você pega, entendeu? Mas tá um cheiro, pensa num negócio cheiroso. Mas, irmãos, já tá bom. Só vou tirar ela pro do lado, tampar, vou deixar aqui num cantinho, ou melhor, vamos fazer o lanche já. Deixa eu colocar aqui no chão, vou cortar o pão, vou fazer já o lanche, deixar preparado, aí eu faço o café. Mas os amigos falam assim, mas não tá calor demais pra tomar um café, gente? Pra mim, né, o calor não interfere com café não, eu gosto de café de qualquer jeito, tá? Olha o tamanho do pão. Comprei hoje, hein? Antes de vir. É um pãozinho meio graúdo, viu? Olha só. Vamos fazer então esse lanche. Essa tabuinha aqui pode queimar. Se eu deixar a frigideira em cima, pode dar um probleminha nela aqui. Então, para que não dá nenhum. Para que não derreta. De repente eu encosto a frigideira aí. Pessoal, não sei se tá dando para ver esse pão aqui. Mas tá assim. Nós que filma é complicado, né? A gente tem que filmar, a gente tem que fazer tudo sozinho. Sozinho não, né? Como eu sempre falo, eu e Deus. É um lanche bem reforçado, bem nutritivo, viu? Legumes, né? Tomate, cebola, uma pitada de pimenta do reino. Faltou aquele ketchup, né? Nossa, esse lanche tá bem, bem gordinho, viu? Ó, frigideira, vamos colocar no chão, não tem necessidade de ficar aqui em cima. E vamos fechar. Olha só, um super lanche. Vamos fazer o café. Primeiramente vamos moer o pó. Ó, vazio cabe certinho o lanche, ó. Parece por feito por encomenda, hein? Deixa aqui bem tapadinho, não tem perigo. Essa marca de bacon, pessoal, eu não sei. Eu tô acertando, viu, ultimamente.
Não gosto de propaganda não, que a gente não ganha nada, mas sulita. Eu tinha visto falar. Comprei no mercado, peguei lá, eu vi lá, peguei. Tá com preço bom em oferta, inclusive. E vamos lá. Mas tem uns peixes pulando no rio, meus irmãos. Tô escutando aquela lambada na água aqui. Esse café em grãos aqui, ele é muito gostoso. Cheiroso e gostoso. Sempre eu compro pouco café, quando eu compro lá, pra sempre tá pegando café novo, sabe? Não pego assim um tanto bom, não. Pego pouquinho, pego 100, 200 gramas. Que rende pra caramba. Rende muito. Agora, cadê o cabo do negócio aqui, hein? Caiu no chão. Ou eu não peguei. Bom, pessoal, o cabo tá aqui. Vamos moer o bicho. Pessoal, começou um vento forte aqui. O cafezinho ficou pronto, pessoal. Amigos, vocês estão servidos a tomar um cafezinho com o Lobo da Mata aqui nas margens do rio Mogi Guaçu, na minha base número 1. Eu ofereço a todos do canal, aos amigos, às amigas e os amiguinhos aí, essas guloseimas raras. Olha o pequeno lanche do Lobo da Mata. É um super lanche, pessoal. Só uma licencinha para a gente degustar essas guloseimas raras.
Pensa num lanche gostoso. O lanche é muito grande. É gostoso, meus irmãos, tomar um café num lugar bacana desse, viu? Na sombra dessas árvores. Olha, centenária não digo, mas tem árvore antiga aqui, viu? Tem umas pele peroba aí que não é nova, não. Então, é mais velha do que eu. Mas é uma delícia. Esse pão com ovo mexidinho aqui tá uma delícia. Amigos, chegamos ao fim de mais um vídeo aqui para o canal Lobo da Mata. Quero agradecer a você, meu irmão, que assistiu o vídeo até aqui. Muitíssimo obrigado. Se você gostou do canal e ainda não é inscrito, aproveita, se inscreva, é totalmente gratuito. É só clicar no botãozinho se inscrever e ativar o sino para que quando eu lançar um vídeo você seja o primeiro a ser notificado. Hoje estivemos aqui na base número 1, nas margens do rio Mojiguaçu, na região de Pirassununga, São Paulo. E passamos um dia muito bacana, pessoal. Fizemos o lanche que vocês viram aí. Um cafezinho, um pozinho moído na hora. Ficou saborosíssimo, pessoal. E ouvindo esses cantos de pássaros, dos pássaros aí, ouvindo os peixes pular, essa sombra maravilhosa, essa rede preguiçosa aqui, olha, o dia hoje foi muito bom. Agradeço ao bom Deus por ter me proporcionado mais essa aventura, né? Esses tempos eu não vim acampar devido às chuvas, as estradas estão muito ruins. A única base que eu posso vir que tem menos problema com barro é essa aqui, a base número 1. As demais que eu tenho, pessoal, é um barro, uma pissarra branca, ninguém chega, mas nem tatu com ferradura chega lá. Então, eu aproveito e venho nessa. Tá bom, pessoal? Eu agradeço a todos os meus inscritos, a você que se inscreveu, a vocês que estão inscritos há mais tempo, muitíssimo obrigado. Chegou uma marca de 32 mil inscritos. Ó, graças ao bom Deus e a vocês que se inscrevem, que indica o meu canal para outros amigos, muitíssimo obrigado. Minha meta é chegar a 50 mil. Pô, pensa bem, canal do Obama, 50 mil pessoas, que legal, né? Eu agradeço a todos vocês que falam para um outro amigo de vocês sobre o meu canal, que indica o meu canal, muitíssimo obrigado. Que Deus abençoe muito vocês, tá bom? Então, agora né, vamos embora, porque tudo que é bom, né, meus irmãos? E tem esse avião chato voando aí, tá passando veneno. Tudo que é bom termina. Então, tamo indo embora. Valeu, meus irmãos. Um forte abraço do Lobo da Mata. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.